Meus amores, tudo bem com você? Comigo, graças a Deus. Eu já peço para vocês deixar aquele like bem bacana. Se você é novo aqui, se inscreva, ativa aí o sininho de notificações para você não perder nada do canal, tá bom? E eu queria dizer que aqui no nosso canal vai ter um quadro na semana. É um quadro novo que eu pensei em fazer, trazer aqui, pelo menos uma coisa diferente. Eu vou trazer na semana, pelo menos uma vez, uma make de uma artista. Make de artista, de cantora, de atriz, eu vou trazer aqui no nosso canal, tá? Pelo menos uma vez na semana, uma make de algum artista. E se você gosta de alguma artista, deixa aqui nos comentários artista que você quer que eu faça uma make. Coloca o nome da artista aí embaixo que eu reproduza a maquiagem dela, tá bom? E hoje eu vou fazer, eu peço pra você também deixar o like, se você não for inscrito, se inscreva, ativa aí o sininho de notificação. E eu quero mandar um beijo pra minha prima Roberta Fernandes, que arrumou meu cabelo, sabe? Que escovou meu cabelo, que tá muito bonito. Obrigado, prima, te amo, obrigado por tudo, tá? Te amo demais. E quero que você poder seja membro do canal, tá? Compartilha aí com seus amigos, chama as suas amigas que gostam de maquiagem pra vir aqui conhecer o canal, eu tenho certeza que elas vão amar. E hoje eu vou fazer a make de uma famosa muito linda, maravilhosa, que as irmãs, elas são irmãs, sabe? E são gêmeas. E hoje eu vou fazer a make da Maraísa. É isso mesmo. Vocês vão ver aí a foto dela do lado do vídeo. A make que eu vou fazer de Maraísa. E eu vou reproduzir a make dela. Eu sei, gente, que não vai ficar idêntico. Porque, né, ela usa outros produtos. Os produtos maravilhosos, né? Um maquiador excelentíssimo. Que faz esse trabalho lindo, maravilhoso com ela. A arte, né, da maquiagem. E eu vou tentar reproduzir a make de Maraísa, da dupla Mari e Maraísa. É Mara e Maraísa. É. Maiara e Maraísa. As duas, confundo o nome das duas. Vou fazer hoje da Maraísa. A de cabelo preto, igual o meu, assim, ó, pretinho. Então, vem comigo. A gente vai fazer essa pele. A gente vai fazer tudo junto, tá? Então, vem comigo. Pelo que vocês vão ver aí na foto, é uma make muito, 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 muito facinha, tá? Não é uma make difícil, não, tá? É uma make bem, bem básica e bem chique, que eu achei muito, assim, é uma coisa bem nude, né? Meio, assim, meio uma coisa nude. É fácil e dá pra qualquer pessoa, até quem não é muito assim de fazer maquiagem, se maquiar, tá? Eu vou pegar aqui o pincel e a sombra que eu vou usar. Eu vou pegar esse pincel aqui da Ruby Rose, tá? E... ai! É que eu tô aqui sentada na cama. Tô torta, gente.
Tudo pra vocês poderem verem melhor, sabe? Passei o Prime, tudo direitinho. Então agora eu vou... é uma make tão fácil que eu vou usar só a duas sombras dessa aqui. Eu vou pegar e vou abrir aqui essa. Eu vou usar essa clarinha aqui. Eu vou usar a sombra. Essa sombra aqui, desculpa, gente. Essa sombra aqui, tá? E vou passar no meu côncavo aqui, ó. Ó. No meu côncavo todinho a sombra. No meu côncavo, na minha pálpebra móvel. A sombra. É meio rosadinho, meio... é um rosa nude, né? Um rosinha nude. Então, eu vou pra cima até chegar assim um pouco na sobrancelha, tá? Aqui, ó. Até um pouquinho só, não tanto, tá? E vou esfumar muito bem essa sombra. Ela tá bem esfumada, pelo que eu vi, assim. Olha, é um rosinha bem assim, básico, bem nude. Ai, cabelo. Tá ventando aqui, gente, que eu liguei o ventilador, tá um calor. Jesus misericórdia. Ó. Gente, não tem erro. Ó. Gente, eu vou tentar fazer o mais parecido possível, né? Porque os produtos da Mara Maraíza que ela usou é maravilhosos, é chique, coisa de primeira. Entendeu? É coisa de coisa, gente, de chique. Ai, quem sabe um dia ela me vê meu vídeo, né? Vê meu vídeo, vê que eu tô fazendo uma make, tentando reproduzir uma make dela. O maquiador dela. Nossa, isso é uma honra. Ó. Ó, tô passando todo o côncavo, esfumando. Todinho, tá? Tem que esfumar bem. Eu vou esfumando, muito esfumando essa sombra. Porque eu percebi na foto dela tá bem esfumado o produto. Gente, eu vou pegar esse brilho aqui, ó. Desculpa. Esse brilho aqui. Essa cintilância de sombra. E vou passar na minha pálpebra móvel. Aqui, ó. Ela tem um brilhozinho. Estão vendo? Eu vou passar mais produto. Tô dando batidinha, gente, um produto, tá? Ó. Ai.
Agora eu vou pegar e vou passar o delineador, tá? Só um delineador aqui, preto. Delineador preto. Aqui. Tá. Vou passar no outro lado e já volto, gente. Vou passar o lápis da Ruby Rose, tá? Embaixo da linha d'água aqui, tá? Ui! Ó, o que eu vou fazer bem fininho. Bem fininho, ó, assim. Acabou. Não vai ficar não aquela coisa muito grosseira. Entendeu? Ó. Pronto, acabou. E aí, gente, eu já passei, que já adiantei um pouco, já coloquei os cílios, sabe? Já coloquei os cílios. E aqui agora eu vou adiantar um pouco a minha pele. Vocês vão ver o resultado, se ficou parecido ou não, mas tá quase lá. Tá quase lá, vamos ver. Então, vem comigo. Assiste até o final, tá?